Mais tarde vai ter especial de 2.200 inscritos. Neguinho favelado, elegante, largado no toque da nave, desabilitado de meia tá dando trabalho. Minhas cavalas sem caps, hippie no rabo, de golfão rebaixado, e no teto solar é fumado pro alto. Bico fala que menor folgado, perguntou do relógio botado da loira do lado, o canque exalado e o Nike de 1000 malandreado. De tom meu Lacoste, cortando São Paulo, esquece em brasa no baile lotado. Salve, salve galera, Leonardo na área, começar mais um videozinho. Chuva monstra hoje aqui no Monte Azul. Acabei de deixar os olhos, nós estava de carro. Fui lá na Radial Leste comprar uns produtos de carro. Cê é doido, mau trânsito, tio. E agora eu tive que colocar a capa, né, filho? Porque essa chuva tá osso. Apagando a mente aqui. Você vai estar chorando. Que chuva dá pra eu lá. Já se inscreve no canal aí, galera. Deixa aquele like maroto, porque a nova política do YouTube, quem não deixa like, ele acaba excluindo você do canal automaticamente. Eu já perdi vários inscritos, já saí também de vários canais também, que eu sou inscrito de vários canais, mas como eu trabalho pra caralho não consigo acompanhar a maioria dos canais, perdi um monte. Aí vai aparecendo automaticamente os vídeos lá no YouTube, eu me inscrevo de novo. Então por isso que é importante deixar o like, comentar, pro YouTube entender que você gosta do canal, pra ele não tirar você do... não achar que você é contra spam. Brothers Motopeça. Caralho, esqueci de trazer a bota de chuva. Esqueci não quis pegar. Essa bota é impermeável, mas ela tá... descosturou um pouco ali o ladinho dela, já tá entrando água. Vou pegar a estrada de Itapecerica aqui agora. Olha o trânsito monstro que tá. Ó, tá entrando água. Bem no cantinho. Ah, pô, o correio tá a milhão. Molhou um tiozinho. O farolzinho aqui é demorado pra caralho. O busão ali não abre a porta. Caralho, busão é novo, tio. Já deu problema. Uma abre e a outra não fecha. Os caras tá só tentando fechar uma e abrir a outra. Bora.
limpadinha na lente. Na cautela, né, galera? Porque pista escorregadia é foda. Vamos na manhã do gato quando tá chovendo aí, com cautela pra não sofrer nenhum acidente grave. Você já sabe qual é. Passou o shopping pra tua pé. Você tá em casa. Eita, só pra relaxar. Aí, ó, choveu já era. O farol quebra tudo. E o dinheiro das multas que o CT, polícia militar, todo mundo dá. O Dória tá enfiando no rabo. E nem pra colocar uns farol decentes nas avenidas e nas ruas não presta. Choveu e para tudo. Vê se tá bom. Pra relaxar, que está louco. Tem uma radarzinha depois do Shopping Campolim. Shopping não, Hospital Campolim. Dá pra dar uma acelera, não tem trânsito. Dá pra ir de pouco. Tá dando umas gotas violentas, tio. É louco. O capacete é bom demais, tio. Não passa uma gota de água, tio. Não embaça, ó. Tô falando com vocês com a viseira fechada. Não sei se vocês já conseguindo ver aí, ó. Não embaça nada, tá tranquilinho. Tem a ventilação muito boa. Esse aqui é o Thunder 3, MT Thunder 3. O único problema que eu não gostei nele, com a viseira aberta ele faz barulho. Não sei se é a posição do meu capacete que eu deixo. Muito inclinado pra baixo, aí faz barulho. Aí faz um barulho de vento da porra. Só isso. De resto o capacete é monstro. Isso aí tira de letra. Tem que andar de viseira fechada mesmo, pra não tomar multa. Quando tá muito calorzão mesmo, aí tem que abrir a viseira, né? Tá parando a chuva, parece. Eita porra, não era água. Terminou a capelinha. Aqui já teve vários acidentes feios, mano. Os caras passam no farol vermelho aqui. Quem tá vindo logo capelinha. 3 vagão. O cara vai correr pra onde? Só escolher onde ele quer bater. Aí, viado, comprar uma capa, viado. Chuva da porra. Os dois, mano, todo molhado. Os bichos é doidão, mano. Abre.
Tá, porra, a mina passou por pouco agora de tomar um banho do busão, gente. Jogou água pra caralho. Tá nem me vendo, ó. Aí sim, passa. Agora que dá certo, hein? É, se fosse outro Bodorosca, tomava um rola. Celular, filho da puta. Na sabinha aqui agora. Olha os caras sem capa aí. A segunda, ó, já tá roncando já, tio. Logo logo tem que mexer no motor, tio. Será que põe logo de 160? Tiro de 150, né? O que vocês acham? Tirar o de 150 e meter o da 160 aqui, zero. Partida elétrica. Vai ter que trocar os bacalhau também. Vou gastar uma moeda, mas eu sou doido. Eu gasto mesmo, que eu sou doido. Procurar tudo certinho, peça de reuso pelo Detran. Não dá nada de errado. Aí o pé tá todo molhado. Tem que tomar aquela ducha quente agora que chega escalda o couro. Eu vou ter que sair de novo quando parar a chuva. É rapidão. Então tá, eu fui do chá, que é pra relaxar, deixa louca. Então é isso aí, galera, se inscreve no canal, rumo a 1.300 inscritos. Vamos que vamos, deixa um like maroto. Vou parando por aqui, falou!